chiude. Vico, Vico. Figo! Hab ich mir, hab ich! Thank you.
Olha aí, atrás, ô. Toca a bola, Negue, Negue. Eu reino tesouro primeiro, ele falou. Tem manos da pior. Que abraço, Arema! Não quero mais ser aí, porque é. Vai, vai. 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 Vai, vai.
Vai, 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 vai! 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 Passa, Jorge! Jorge! Não deixa, não deixa! Calma, calma, calma! Vai, vai, vai! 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 Vai, vai!